preços dos medicamentos que entrou em vigor no início de abril, farmácias estão registrando falta de vários itens nas prateleiras. Problemas que também têm atingido as unidades hospitalares. Sobre este assunto, nós estamos recebendo agora, no Sinal Aberto, segunda edição, o presidente da Associação dos Hospitais Particulares de Alta Complexidade, a APASEG, presidente Raical Elou. Presidente, uma ótima tarde, seja muito bem-vindo, obrigado aqui por atender nosso convite. Boa tarde, Samuel, Kleber, obrigado pelo convite, é um prazer estar aqui mais uma vez. Bom, presidente, na abertura aqui da nossa conversa, já citei então alguns pontos, faltando medicamentos em prateleiras, também esse problema chegando até unidades hospitalares. Lidando aí com a experiência no dia a dia, como o senhor tem observado este movimento e esses medicamentos têm prejudicado, por exemplo, quais tipos de procedimentos? É interessante notar que não há um sistema estanque, né? O tratamento, às vezes, começa num consultório, vai para casa, termina no hospital, ou começa no hospital, vai para o consultório. Se uma dessas partes falha, o tratamento num todo pode falhar. Então, nós temos tido essa falta de medicamentos analgésicos, alguns antibióticos, alguns relaxantes. Isso é difícil dizer agora se é algo sazonal ou vai durar mais, mas achamos importante que possamos informar a nossa clientela, os nossos pacientes e, obviamente, as autoridades que isso tem acontecido com mais frequência nas últimas semanas. Presidente, é só mesmo pela elevação dos preços ou também por uma falta de insumos, levando em consideração que parte dos insumos da indústria farmacêutica vem lá do leste europeu, onde temos neste instante uma guerra que se arrasta. Samuel, é isso. Tem faltado, são duas coisas que a gente precisa colocar. A guerra, ela ajuda no processo inflacionário. Né? Tudo ficou mais caro, o combustível ficou mais caro, o transporte e aquele efeito em cascata terrível que nós conhecemos. O outro problema é que 90%, 95% das IFAs dos SAIS vem da China. E a China, nós acompanhamos, colocou em lockdown agora, Xangai com 30 e tantos milhões de habitantes. Então, se toda vez que a China espirra, nós temos uma pneumonia. Infelizmente, o sistema mundial depende de produtos originários da China e a China controla esse mercado mundial. Então, nós temos medicamentos em que algumas fábricas consideram que hoje não são vantajosos mais produzir, esses medicamentos ficaram caros, os insumos aumentaram e elas param a produção. O valor do medicamento é controlado e, sendo controlado, os insumos não, eles chegam numa conclusão de que não vale a pena e param de produzir. E a outra é pura e simples falta. Não conseguem produzir porque não têm os insumos. Conosco aqui no Sinal Aberto, segunda edição, está o presidente da APASEG, Raical Elou. Presidente, por gentileza, ouça os questionamentos de Kleber Ferreira. Boa tarde, doutor Raical. É um prazer conversar com o senhor outra vez. Tem um renal crônico que eu o ajudo com o medicamento que ele usa. Uma coisa que eu percebi, porque o medicamento mensal ele é repetido, né? Aquela receita que ficava em R$500, aí a indústria farmacêutica anunciou um aumento de 10%. Se é R$500, se ela vai para 550, está dentro do normal, né? Só que ela está acima de 620. Não sei se os hospitais prestaram atenção nisso também, se aconteceu isso com o medicamento hospitalar também. Pelo menos com a receita comum, a realidade não é de um aumento de 10%, passa de 20%. Kleber, tem uma situação, às vezes retarda, mas não falha. O que o paciente percebe na farmácia pode nos atingir meses depois. Porque nós compramos, como nós nos juntamos numa central de compras coletivas, nós compramos estoque de um ano, nós compramos em grande quantidade. Então, esses aumentos e quedas, porque quedas também acontecem,
não refletem no nosso grupo imediatamente. Na maioria das vezes são aumentos, em algum momento isso irá sim nos pegar, mas como nós temos contratos, são contratos rígidos com relação a estoques, valores e prazos, demora um pouquinho mais para chegar até o nosso grupo. Mas eventualmente acontece, principalmente no fim desses contratos, que muitas fábricas não gostam de fazer por mais de um ano. Tem fábricas que fazem, inclusive, contratos menores de um ano com medo dessas oscilações do mercado. E aí, nesse caso, como é que a gente vai fazer? Primeiro com o desabastecimento de alguns medicamentos e depois com a alta no preço. Qual será a saída para isso tudo? A primeira coisa e muito importante é nós informarmos a todos, porque existem medicamentos diferentes, com sais diferentes, que têm efeitos similares ou até iguais, dependendo do que se espera. Eu cito um exemplo que é prosaico, mas é de fácil compreensão. Nós temos diversas categorias de analgésicos e antitérmicos. Então, o paciente pode não encontrar amanhã dipirona, ele pode ser prescrito a ele um paracetamol ou um ácido acetil salicílico, né, uma aspirina ou um ibuprofeno. Você tem outras opções, mas isso deve ser feito por pessoas treinadas por isso. Me preocupa muito nesse momento em que a pessoa não consegue a medicação e, sem orientação, troca por outra, porque tem um sal parecido, ou tem, às vezes, a dose é diferente, às vezes, a composição é diferente. Então, inicialmente, a primeira coisa é entender que, muitas das vezes, é possível uma substituição, conquanto seja feito por alguém capacitado para isso, médico ou farmacêutico. A outra coisa é entendermos como o mercado funciona e tentarmos, de alguma forma, interferir nisso, comprando coletivamente, pedindo ao governo que intervenha, diminuindo impostos ou facilitando importação. Isso aconteceu na pandemia, o governo fez as duas coisas, isso facilitou a vida dos grandes compradores durante a pandemia. É que toda a sociedade entenda que isso é um problema de toda a sociedade e todos participem na solução. Doutor, uma outra coisa, outra preocupação. Pacientes de UTI, que normalmente utilizam medicação de alta complexidade, como é que está essa questão? Agora você me preocupou, porque não chegou até esse momento a mim nenhuma reclamação com essas drogas, essas medicações, não, a não ser um aumento de preço. Né? Uhum. Então, assim, algo que não está acontecendo, mas me pergunto quando que isso pode acontecer para que nós possamos nos preparar da melhor forma possível. Há um relato de algumas medicações tendo um valor mais elevado, inclusive haverá agora um reajuste grande da CMED, da base de valores, mas não há relato de falta nessas medicações que usamos em terapia intensiva. Torcer para que não haja, né? Mas o que a gente pode fazer mesmo é só torcer e esperar que aquele povo lá do leste europeu, sobretudo Vladimir Putin, tenha um pouco de juízo. Também o doutor Raical já respondeu os meus questionamentos. Doutor, muito obrigado pela entrevista, mas antes aqui de encerrar, gostaria de aproveitar a oportunidade para lhe perguntar um outro assunto. Não está aqui na nossa combinação prévia, mas aproveitando esse contato conosco, atualiza para a gente como está a questão dos prestadores de serviço, dos hospitais particulares com o IMAS aqui no município de Goiânia, um assunto que tem nos preocupado bastante no dia a dia. Surpresa é um negócio complicado, né? Assim, eu gosto meus discursos de improviso, eu levo 48 horas para prepará-los. Mas te digo o seguinte, estamos em diálogo franco com a prefeitura. Nesse diálogo envolve também o IMAS. Mas, assim, a prefeitura tem buscado uma solução, principalmente através do secretário Arthur Bernardes, através da procuradora Tatiana. Estamos procurando, não é simples. Tem um ditado que diz que todo problema grave tem uma solução simples, elegante e errada. Né? Então, assim, não é um problema simples, não é novo. Estamos trabalhando dioturnamente na busca de uma solução e a hora que essa solução de fato existir, vamos sentar junto prefeitura, prestadores, Ministério Público, Tribunal de Contas, usuários, para que todos possam participar também da solução. Acredito hoje que a solução pode estar próxima, mas, mais uma vez, ela envolve um sacrifício de todos os lados e uma tentativa
desapaixonada de solucionar o problema. Já há quanto tempo de atraso, presidente? Isso vai depender muito de prestadores, né? Então, se tem prestadores que alegam um atraso de 5 meses, outros de 3 meses, e as discussões que eu participo, isso pode parecer um pouco estranho, eu estou participando de discussões com a prefeitura focado na sustentabilidade, é um projeto de perenidade. Então, a discussão de atraso, ela virá em algum momento, mas o que nós estamos discutindo é o seguinte: a solução, qual é a solução, como é que ela pode ser feita, como é que trazemos ferramentas que melhorem a assistência, que diminuam o desperdício e a corrupção, que adequem a necessidade do usuário à capacidade da rede prestadora. Então, nós estamos discutindo um IMAS daqui para frente. Não chegamos, obviamente, ainda a um acordo, esse acordo será comunicado assim que houver. Torço para que haja, acredito que é possível, mas isso envolve, como eu disse, envolve um número imenso de players, né? Então, não é só o prestador, não é só o IMAS, envolve a Prefeitura, a Câmara de Vereadores, envolve o Ministério Público, Tribunal de Contas. Então, estamos trabalhando um plano, um business plan, um projeto. Esse projeto será apresentado às autoridades competentes e aprovado ou ajustes feitos, aí sim traremos ao conhecimento de todos. Presidente, muito obrigado pelas informações, tanto na questão dos medicamentos, questão importante citada aqui na nossa edição do Sinal Aberto, e também esta preocupação relativa ao IMAS. Muito obrigado pela entrevista. Uma ótima tarde ao senhor. Até uma próxima oportunidade com a gente. Obrigado mais uma vez pelo convite, Samuel. Um abraço, Kleber. Estou sempre à disposição. Tenha uma boa semana.